Então, idoso, primeira coisa, o idoso chegou, né? É diferente o pé do idoso do pé de uma pessoa de meia idade, de uma criança, de um adolescente, sabe? Tem as suas peculiaridades, é um pé mais fininho, mais delicado, né? Fácil machucar, rasgar a pele, se você vai com muita força, né? Então, tem que ir mais delicado. Observar a questão do idoso, as contraindicações que podem estar muito presentes, questões de varizes, questões cardíacas, né? Marcar passo, se é o caso, se tem, trombose, sabe? Então você precisa ficar mais atento para poder fazer o trabalho. E quando for fazer o trabalho, a pegada na massagem, que seja uma pegada bem mais leve. Bem mais sutil. Para quê? Para você colher os resultados de uma forma mais leve também. Evitar uma melhora muito repentina, mas também não deixar de atender, fazer um atendimento, mas que o resultado possa ser mais, mais substancioso, vamos dizer assim, para que ele possa ter os resultados.